Oi, gente, boa noite. Estamos fazendo aqui uma migração. Estava fazendo aqui uma live. Estou fazendo uma live com a Jordana Luquette, diretamente de Boston, nos Estados Unidos. Só que estávamos fazendo lá no perfil dela, mas estava ficando sem som, não é? E aí nós fizemos essa mudança. Tô aguardando ela entrar aqui. Vou adicionar. Se agora vai. Então vamos lá. Oi, Aí, Jordana. consegue ouvir? Agora estou ouvindo. Vamos Ah, esperar. então tá. Vamos deixar assim, então. Pois Acontece isso mesmo. é. Às vezes é alguma questão aí de conexão, às vezes é algum detalhe. A internet tem essas coisas, às vezes acontece comigo também. Tá Mas ótimo. Mas o importante é que a gente vai falar hoje, né, professor, sobre Estados Unidos, a sua vinda para os Estados Unidos a partir de setembro. E sim. também sobre como mudar o mau comportamento. Tem como, professor? Olha, nós temos tem alguns ditados populares, né, que se contrapõem a isso, né? Tem aquele ditado popular que diz: pau que nasce torto morre torto, né? E Não tem é? também o outro, e também tem aquela música da Gabriela, né, que diz, que eu chamo de síndrome da Gabriela, né? Que Ah. eu nasci assim, eu cresci assim, eu vou ser sempre assim, entendeu? Então isso E não é... Esse, como é que é? é bem assim. E não é bem assim, não é bem assim, porque o ser humano, ele tem um potencial incrível, né, de adaptação. Ele tem um potencial incrível de transformação e de evolução, né? Na verdade, todos nós estamos aqui para evoluir, né? Então a vida é uma grande sala de aula, né? Então hoje a gente tem muitos recursos, muitos conhecimentos lá, né? Na verdade, você vai ter conhecimentos milenares que apontam para essa capacidade da gente se transformar, da gente se aperfeiçoar, né? A grande questão, Jordana, é o que eu tenho focado muito no meu trabalho hoje é o autoconhecimento. Ou seja, nós precisamos nos conhecer melhor, né? Nós precisamos nos assumir a responsabilidade pela nossa própria vida, né? Então, eu quebrei muita cabeça em muitos momentos da minha vida quando eu queria resolver as coisas por fora. Ou seja, eu queria que o mundo mudasse para que as coisas mudassem comigo, né? Então, muitas vezes, um mau comportamento, um mau hábito, né, é algo que você se acostuma muitas vezes aquilo ali. Então, às vezes, vem de um processo cultural. Às vezes, nós aprendemos dentro da própria família, entende? Então, tá ligado a comportamentos, às vezes, sociais, que são repetitivos, né? E que falta, às vezes, conhecimento das pessoas para perceberem que muitas vezes elas estão tramando contra si próprias, né? Então, a partir do momento que nós começamos a nos conhecer melhor, né, nós vamos perceber que o jogo da vida acontece, de fato, dentro da gente. Então, nós temos... Né? E os hábitos que nós adquirimos, eles fazem parte de um processo de repetição de uma programação, né? Então, hoje, os conhecimentos da neurociência mostram o quanto nós somos programáveis, né? E nós somos também reprogramáveis, né? Então, nós, a partir do momento que a gente se acostuma a pensar de uma determinada maneira, porque tudo vem com o pensamento, e o pensamento, ele desencadeia as emoções, que é o produto final das nossas experiências, são as emoções. E essa informação emocional, ela é direcionada para o corpo. E à medida que a gente se habitua a repetir uma determinada programação mental e emocional, a gente condiciona o corpo. Então, nós nos viciamos, literalmente, muitas vezes, em ter um mau hábito, em ter um mau comportamento, né? Ou seja, porque às vezes também as pessoas, elas estão habituadas, estão prisioneiras desses próprios comportamentos, porque elas têm ganhos secundários, às vezes, com os maus hábitos, né?
Então, eu já me deparei com pessoas quando eu fazia atendimentos terapêuticos regulares, né? Que as pessoas, elas, é como se elas tinham uma doença, um problema de saúde, mas elas tinham medo de se curar. Tinha um lado delas que tinha medo de ficar boa, entendeu? Porque elas tinham ganhos secundários com a doença. Elas se colocavam, as pessoas tratavam ela melhor, ela se sentia mais acolhida. Então ela tinha um ganho afetivo em função de estar sempre doente, entendeu? Então, e isso termina sendo um mau comportamento, porque você está criando um obstáculo para que você se cure, né? Então você está ali apegado, e aí, tá, aí a pergunta aí, se eu melhorar, será que essas pessoas vão me tratar desse jeito? Então a pessoa termina criando um condicionamento que leva ela a ter um mau comportamento, a um mau hábito, que é um hábito que leva ela a viver doente, né? Viver muitas vezes dentro de um processo de infelicidade constante, né? Ou seja, ela está, na verdade, se boicotando, ela está, na verdade, se auto-sabotando. Então, a grande questão é, primeiro, a pessoa identificar, né, identificar o sofrimento, né? Tem uma frase, que eu não sei se a origem dela, talvez seja uma frase de origem budista, diz que o sofrimento, a dor é inevitável, mas o sofrimento é opcional. Ou seja, a dor faz parte do nosso processo de aprendizado. O próprio nascimento já tem uma dor, né? A dor do parto, né? Você passa ali pelo espaço apertado, está ali no escurinho, no bem bom, se alimentando tudo direitinho, bem acolhido. Aí chega um momento que você tem que sair. E aquela saída do parto, ele é traumático, né? O Stanislav Grof, que é o pai da psicologia transpessoal, ele narra bem isso. Ele mostra que existem quatro etapas do nascimento que são extremamente traumáticas. Mas faz parte, esse trauma faz parte do nosso aprendizado. É aquela coisa de ir para a vida, de ir para a luz e crescer e se desenvolver. Então, a transformação, o processo de transformação, ela tem um sofrimento. Mas é um sofrimento que faz parte da nossa evolução. Entende? No entanto, às vezes, quando nós não temos a compreensão de como lidar com as nossas dores e oportunizar as dores e transformá-las em aprendizados, a gente muitas vezes fica preso ali no sofrimento, só repetindo aquilo ali. Então, você tem uma decepção, você tem um trauma, você tem uma perda, né? Então, aquilo gera uma marca emocional e é muito comum que as pessoas fiquem visitando aquilo ali e fiquem ali, é como se fosse uma casca de ferida, que você fica ali, a ferida vai cicatrizar e você descasca de novo. E aí você fica ali, termina se condicionando a viver como se viver fosse viver sempre no sofrimento, na infelicidade, entendeu? Então é uma forma de condicionar. Quando nós temos essa compreensão, e aí a importância do autoconhecimento, que leva a gente a uma compreensão de que aquele desafio, né, aquela doença, aquela decepção, ela tem um aprendizado, como tudo na vida. E aí, quando a gente olha para o aprendizado, nós passamos a olhar para a solução, ao invés de ficar preso no problema. Então, isso é basicamente um treino, viu, Jordana? Nesse trabalho que eu vou levar aí para os Estados Unidos, no coaching quântico, um dos focos é exatamente as pessoas mudarem o hábito de ser quem elas são. Naquilo que não faz bem. Eita, saiu de novo. O som saiu de novo. Olha, alô? Eu vou abrir. Opa, voltou. Aqui, voltou. No Oi? Final, algumas perguntas. Oi? Claro. Eu vou abrir para algumas perguntas no final, professor. Claro. Alô? Voltou. Entendo? Opa. Estou ouvindo, está cortando um pouquinho, mas agora estou ouvindo. Eu vou perguntar as perguntas deles, tá? Está ouvindo? Claro, com certeza. Vamos lá. Problemas como obesidade, bulimia, alcoolismo, preguiça, tudo isso, assim, eu pesquisando, eu vi que são vistos como mal. Ao comportamento, né? Até também a famosa mentirinha que as pessoas contam, o jeitinho brasileiro,
dinheiro que o pessoal fala tanto. Esse tipo de comportamento tem como mudar através de tratamento, professor? Tem. Tudo tem cura, né? O que eu falo, o que eu falo nesse trabalho, né, que eu faço, o foco não é a doença, né? O foco é o ser humano. É a gente buscar compreender o ser humano na sua integralidade. Um dos recursos que eu uso, inclusive, no curso de coaching quântico, eu falo dele, é o trabalho do Bert Hellinger, né, que é um alemão que desenvolveu as constelações familiares, né, as chamadas constelações sistêmicas. Ou seja, entender que muitas vezes um desafio que nós estamos vivendo, ele tem a ver com algum processo que aconteceu nas gerações passadas. Então, por exemplo, Jordano, vícios, dependência química, até mesmo assassinatos, tem relação com exclusão de pais. Eu entrevistei agora em São Paulo uma grande pesquisadora que está fazendo um trabalho lá no norte do Brasil. Uma juíza convidou e ela está trabalhando com jovens delinquentes, viciados, homens e mulheres. E todos eles têm questão de exclusão do pai na família. Então, uma das coisas que eu tenho buscado trabalhar é a questão da educação, a questão da educação infantil e a educação dos pais para se preparar para os desafios de serem pais. E entender que, numa separação, por exemplo, é muito comum os pais se separam, se desgastam e aí eles saem como inimigos e tentam vender para os filhos que um é melhor do que o outro. Então, isso gera muito problemas muito sérios. Né, leva muito sério, porque o filho ele é 50% pai e é 50% mãe. Então, se um filho, ele é levado a excluir o seu pai em função da mãe estar com raiva do pai, falar mal dele, então isso gera um problema. E a forma dele reconsiderar isso, né, dele buscar incluir esse pai, muitas vezes é através de uma delinquência, é através de uma dependência química, de vícios, né? Então, enfim, existem problemas que são sistêmicos. Todo tipo de problema que estiver, todo tipo de exclusão que acontecer nas gerações passadas, ela vai refletir nas gerações anteriores. Porque o Bert Hellinger descobriu a chamada ciência dos relacionamentos, que são ordens, que ele chama de ordens do amor, que são princípios que regem a vida, os relacionamentos. Então, qualquer tipo de processo de exclusão, ele vai levar aqui as futuras gerações, é como se elas precisassem recompor essa exclusão. E aí alguma pessoa representa esse papel, né? Às vezes vem uma criança, né? Então você vai encontrar processos, por exemplo, de esquizofrenia ligada a assassinatos em gerações passadas, entende? Então é importante entender que o universo ele é inclusivo, ele não trabalha com exclusão. Ele trabalha sempre na visão, ou seja, a ordem, por isso que é a ordem do amor, que é coerente com o que falam os grandes mestres. Jesus falava o tempo todo que o amor é que liberta, amor é a grande questão. Ou seja, é o processo de incluir. Então, quando a gente não, por ignorância, exclui alguém de um sistema, isso vai gerar problemas, entende? E aí você vai ter hoje também, Jordana, muitas doenças como obesidade, como o próprio autismo, né? Você vai ter relações também com as bactérias. Então, houve um desconhecimento muito grande da importância das bactérias para o nosso corpo. Então, com a criação dos antibióticos, né, o próprio criador do antibiótico, ele percebeu que isso poderia acontecer, que era o uso indiscriminado dos antibióticos. Porque o que acontece? Nós somos 90% bactérias em termos de células e 99,5% do nosso DNA são de bactérias. Então, quando você toma antibiótico, por exemplo, para um problema de garganta, eu mesmo fiz isso sem saber, né, que é vírus. Vírus não. Antibiótico não mata vírus, mata bactéria. E não é toda bactéria que ele mata. Então, quando você dá antibiótico para uma pessoa indiscriminadamente, né, o que é que acontece? Esse antibiótico termina matando também as bactérias boas e fragilizando o seu sistema, né, digestivo de uma forma geral. Aí nos Estados Unidos mesmo tem uma superbactéria chamada Clostridium difficile. A última vez que eu vi essa pesquisa, tem
300 mil pessoas são infectadas por ano e 30 mil morrem aí nos Estados Unidos. Então, é uma superbactéria que nenhum antibiótico cura. Nenhum antibiótico cura. E qual é a solução disso, viu, Jordana? Inclusive, eu estou indo para os Estados Unidos aí e eu vou buscar, eu vou procurar esse laboratório, esse instituto que está fazendo pesquisas, que é o chamado transplante de fezes. Você já ouviu falar nisso ou não? Não. Então, isso é uma revolução. Isso é uma revolução. Isso foi descoberto em 2014 por três pesquisadores holandeses. Exatamente essas superbactérias, essa Clostridium difficile, em função do abuso de antibiótico, uma pessoa, quando ela adquire essa bactéria, ela destrói, ela é destrutiva. A pessoa vai 30 vezes para o banheiro por dia, ela não consegue fazer nada, não consegue trabalhar, é diarreia o dia inteiro. Então, muitas pessoas morrem. E aí, o que acontece? Os médicos alopatas dão antibiótico. Quanto mais antibiótico mais você dá, mais ela fica resistente. Então, esses cientistas holandeses tiveram a ideia, né, de transplantar fezes de pessoas saudáveis para intestinos de pessoas doentes que estavam com problemas de infecção, né, graves. E aí, fazendo essa de 5 gramas, né, na verdade é um transplante de bactérias. Hoje já tem cápsulas, inclusive está sendo fabricada aí nos Estados Unidos. Né? Você tem cápsulas, então você, na verdade, você toma essas cápsulas, né? Ou faz um transplante, como eles fazem, como eles começaram a fazer. Aqui no Brasil já tem, em São Paulo. Então, em um dia, as bactérias boas, elas conseguem derrotar essa Clostridium difficile, né? O que nenhum tipo de tratamento alopático consegue. Então, eles estão reconhecendo a origem de inúmeras doenças como autismo, a própria obesidade, a ansiedade, né? Aquela síndrome do intestino irritável, a doença de Kraut, que são doenças inflamatórias do intestino. Então, existe uma quantidade muito grande. Isso é uma coisa, é uma pesquisa recente que está revolucionando a medicina. Ou seja, nós precisamos, com isso, tratar bem as nossas bactérias, né? Ou seja, um dos segredos para evitar muitas doenças é você aumentar a quantidade de produtos alimentícios de qualidade, orgânicos, vivos, né? Que são frutas, verduras, né? Que são chamados de prebióticos, que alimentam as bactérias, as fibras é o alimento da bactéria, por isso que alimento fresco e vivo, né? Eles são super saudáveis, né? Alimentos germinados. E tem os probióticos. Os probióticos é como o kefir, um iogurte de qualidade, uma kombucha, que são bactérias. Você já está se nutrindo de bactérias, né, do bem, e elas vão ajudar nessa recomposição. Então, as doenças, normalmente, elas têm origens, né, no nível material, que é a qualidade da alimentação, muito veneno, muito agrotóxico. Hoje em dia, aqui no Brasil, esse ano foi aprovado 190 agrotóxicos já, né, em 6 meses, é mais de um agrotóxico por dia. Uau. Então, as pessoas precisam estar atentas a isso, porque você botou veneno no seu corpo, isso vai desencadear doenças no futuro. E também a questão da alimentação, viva, né, através de aumentar esse número de alimentação viva, e dos probióticos, que são alimentações já com bactéria. Então, isso, aliado à compreensão do sistema, do nosso sistema familiar, principalmente na relação com os pais, Jordana, estão associados à maioria das dificuldades nos relacionamentos, que desencadeiam também doenças, muitas vezes doenças graves. Uau! Professor, o que as pessoas, assim, estou tendo uma aula aqui, né? O que as pessoas dos Estados Unidos, sei que o senhor vai estar, né? Nós estamos fazendo o calendário do senhor em Miami, Orlando, Nova York, Boston, Los Angeles, São Dallas. Francisco, Dallas e Arizona. Isso. É isso, né? Pois é, vamos confirmar ainda, essa semana eu confirmo alguma com você. Situação, né? Mas aí, com certeza, Miami, Orlando, Austin, Boston, Los Angeles, Dallas, isso aí está confirmadíssimo. Esses outros dois eu quero confirmar com você essa semana ainda. Certo. Essas pessoas,
em relação à saúde, ao autoconhecimento e também uma coisa que as pessoas são muito preocupadas aqui nos Estados Unidos, felizmente ou infelizmente, eles falam aqui, a própria frase, né? Time is money. As pessoas pensam muito aqui, vem para ganhar dinheiro e tem que ganhar dinheiro e tudo mais. A física quântica, ela se aplica também à pessoa ter sucesso financeiro? Com certeza, com certeza. É, eu inclusive, Jordana, agora em agosto eu estou indo fazer uma palestra, onde eu já dei uma consultoria o ano passado para a maior empresa do Brasil de celulose, a Eldorado, uma empresa com 4 mil funcionários. Eu dei um workshop para os 100 líderes da empresa e eles me convidaram novamente, vai ter um grande evento agora na empresa e eu vou dar uma palestra lá sobre inovação, né? Então, esses conhecimentos, eles são, digamos assim, eu posso adaptar ele a qualquer área de conhecimento. Então, eu venho trabalhando o que eu chamo de empreendedorismo quântico, né? Então, é muito importante que as pessoas entendam que o dinheiro, ele é energia, né? Então, ele não é separado das outras dimensões da realidade. Então, é importante que a gente entenda que o dinheiro está associado a um contexto da matéria, né? Só que o contexto da matéria ele é entrelaçado com a nossa mentalidade, ou seja, com os nossos pensamentos, com os nossos sentimentos e a dimensão espiritual da realidade, que aí eu fundamento tudo isso cientificamente através da física quântica. Então, eu costumo dizer que a realidade ela se estrutura em quatro pernas de uma mesa, que é exatamente a dimensão material, mental, emocional e espiritual. Então, tem uma história que o Deepak Chopra conta em um dos livros dele, que ele fala exatamente de uma pessoa que pergunta a um grande mestre, chega na Índia e pergunta a um grande mestre, diz, mestre, eu quero ganhar muito dinheiro, quero ser uma pessoa muito rica, né, e quero ajudar as pessoas sendo uma pessoa muito rica, milionária. O que é que eu devo fazer? E ele diz, olha, é o seguinte. Dentro de você habitam duas deusas, né? Duas deusas. Uma é Lakshmi, que é a deusa da riqueza, né? E Sarasvati, que é a deusa da sabedoria. Então, o que é que acontece? Ele disse, ué, sim, e o que é que eu devo fazer? É o seguinte, você vai dar muita atenção a Sarasvati, né? Que é a deusa da sabedoria. Eu fiquei em dúvida agora se eu troquei, mas é uma coisa ou outra, né? A ideia é entender a lógica. Eu fiquei em dúvida se eu troquei uma pela outra. As pessoas depois dão uma olhada no Google, né? Se está certo ou se está trocado. Mas a ideia é entender digamos, a mensagem. Então, Sarasvati é a deusa da sabedoria, né? Então, você tem que, né? E do conhecimento. Então, você tem que dar muita atenção a ela. Você tem que dedicar toda a sua atenção a Sarasvati. Ele diz, mas por que eu tenho que dedicar a minha atenção a Sarasvati? É o seguinte, porque com tanta atenção que você vai dar a Sarasvati, vai chegar um momento que Lakshmi, que é a deusa da riqueza, ela vai ficar com ciúme e ela vai querer, né, compensar, né, fazendo de você uma pessoa muito rica. Ele disse, ah, é assim? Ele disse, pois é. Então, qual é a lógica disso aí, Jordana? É importante que as pessoas entendam, né, que o mais a base da nossa vida está em valores, né? Está exatamente em conhecimento que podem ser transformados em autoconhecimento, onde a gente se coloca a serviço da própria humanidade, ou seja, de contribuir com um mundo melhor. Então, quando nós estamos a serviço, ou seja, nós temos uma visão de prosperidade a nível mental, emocional e espiritual, né? Ou seja, nossa ação no mundo, ela gera benefícios para nós mesmos. Primeiro, você precisa cuidar bem de você. Porque se a gente não cuida bem da gente, nossas relações vão ficar comprometidas, porque se você está doente, né, isso influencia na qualidade das suas relações. Então, o primeiro passo é invista seu conhecimento e autoconhecimento para cuidar melhor de você, para se gostar mais, para se amar, entendeu? Para se conhecer. E aí, qualificando a relação consigo, você pode qualificar a relação com as outras pessoas e você pode contribuir para um mundo melhor. E se você está contribuindo para um mundo melhor, o que é que acontece? O universo, ele funciona assim: quanto mais você dá, mais você recebe. Entende? Aí você cria o fluxo da abundância. Então, o que acontece é que muitas vezes as pessoas vão para um país ou vão para algum lugar, elas vão só com foco no dinheiro. E às vezes elas querem ganhar dinheiro de qualquer jeito, entendeu? Então, ela se submete às vezes a agir sem dignidade, sem a devida honestidade. Ou seja, o dinheiro passa a ser,
né, o fim, né, o fim de que não interessa os meios. Só que ela, com isso, ela transgride alguns processos, né, ela transgride alguns processos que fazem com que ela termine, é como se plantasse ervas daninhas no seu próprio quintal, entendeu? E aí elas bloqueiam o fluxo da prosperidade. Tá ouvindo ou não? Deixa eu ver aqui se as pessoas estão me ouvindo, né? Bom, aqui está a Laís está colocando aí não está ouvindo? As pessoas estão me ouvindo? Deixa eu ver se as pessoas estão me ouvindo ou é só você? Por favor, quem está assistindo a live aí, vocês estão me ouvindo? Está ok? Eu acho que é só você que não está me ouvindo, Jordana. As pessoas estão me ouvindo. Então, talvez seja a tua internet. Está ok. Então, deixa eu mandar aqui para a Jordana aqui. Então, é a tua internet aí, Jordana, que está... Deixa eu colocar aqui para ela. As pessoas estão me ouvindo. Então, a grande questão, então, deve ser a tua internet. As pessoas estão me ouvindo. Então, a grande questão das pessoas que estão aí nos Estados Unidos, e eu vou levar esse conhecimento de maneira bastante aprofundada para as pessoas, estão ouvindo sim, né? Só a Jordana. Eu acho que ela está com alguma dificuldade no sinal lá, porque desde a... Então, o que acontece é que as pessoas precisam compreender, né, esse entrelaçamento da relação do dinheiro, né, com os valores, entendeu? Então, ganhar dinheiro de qualquer jeito, ou seja, com a mente pobre, né, o que acontece? Não vai funcionar. No meu livro, Dê um Salto Quântico em Sua Vida, eu conto a história do baiano, acho que é o Antônio, né? Ele ganha 30 milhões, eu acho que foram 30 milhões que ele ganhou na loteria, né? E 5 anos depois, ele estava morando num puxadinho na casa da mãe dele, né? É tão pobre quanto era antes, né? Trabalhando como assistente de pedreiro, né? E a grande, digamos assim, alô? O som da Jordana não está funcionando. A grande... tivesse uma culpa, porque ele não conseguiu nem comprar uma casa para a mãe dele, né? Então vamos ver se a Jordana entra de novo. E aí o que acontece? Beijo, sejam bem-vindos, gente. Vamos ver se ela entra de novo, né? E aí o que acontece? Como é que o Antônio, com 30 milhões, ele em 5 anos ele estava tão pobre quanto era, ou mais pobre ainda, trabalhando como servente de pedreiro, num puxadinho da casa da mãe, não conseguiu nem comprar uma casa para a mãe, né? Era a grande decepção dele. Porque ele usou o dinheiro, ele achou que dinheiro era desperdícios. Ele alugou uma suíte presidencial, ele fazia farras todo dia, comprou não sei quantos carros, né? Comprou parece que 18 carros. Bom, vamos chamar a Jordana aqui de novo. E aí ele jogou, ou seja, ele entendeu que dinheiro era exatamente ter dinheiro, a visão dele de riqueza era o desperdício, né? Era aparentar, né? Tá ouvindo agora? Agora eu estou ouvindo. Legal. Então, Jordana, eu tava contando aqui o caso do Antônio, que é um baiano que ganhou 30 milhões na loteria. Não sei se você conhece esse caso dele. Eu conto essa história no meu livro, Dê um Salto Quântico na Sua Vida. 5 anos depois, ele estava pobre. Ele estava trabalhando de assistente de pedreiro, né, morando num puxadinho na casa da mãe dele, arrependido porque nenhuma casa para a mãe ele conseguiu comprar. Então, a mentalidade dele era pobre, entendeu? Ele, com aqueles 30 milhões, o que foi que ele fez? Comprou, alugou uma suíte presidencial, né, comprou 18 carros, ele era festas, mulheres, bebidas e farras, e vivia andando de jatinho para cima e para baixo. Então, ele entendeu que o dinheiro, né, a riqueza era algo, a compreensão dele de riqueza era isso aí, do esbanjar, né, de viver de fachada, entendeu? E aí ele não usou aquele dinheiro sequer para comprar uma casa para a mãe, nem para ele também, né? Então ele torrou todo o dinheiro, porque como... Tudo, literalmente tudo. Isso tem, se você procurar no Google, você vai encontrar a história dele, tem entrevista com ele.
Entendeu? Eu narro esse caso porque eu tenho um capítulo do meu livro que eu falo da ciência da abundância, né? E aí você vai ver, por exemplo, aquela passagem bíblica que Jesus diz, aquele que mais tem, muito será dado. E aquele que não tem, até o que tem será tirado. As pessoas não entendem muito essa passagem bíblica, diz, mas como é que vai tirar de quem não tem? Não, mas é porque a pessoa tem a mentalidade pobre, entendeu? Então, se você tiver a mentalidade pobre, até o que você tem, você perde, porque é como se você estivesse vivendo o tempo todo na vibração da escassez, entendeu? E se você tem muito e você administra bem o que você tem, você vai terminar atraindo isso aí. E você vai ter mais responsabilidades também, né? Pois não. É até interessante o senhor falar sobre a Bíblia, porque eu acompanho o trabalho do senhor, acompanhado, né? Até essa questão de o quanto que o senhor é admirado pelo seu trabalho, eu fico muito honrada, mais uma vez, muita gratidão pelo seu tempo, por essa live. E em relação a isso também, eu acho que quando o senhor fala de física quântica, saúde, o senhor fala de um modo global, sem se dar a religião, né? É uma situação espiritual, e até me perguntar pessoas de qual religião no evento do professor Wallace. Eu gostaria que o senhor respondesse. Pergunta, né? Que muitas vezes eu acho que o julgamento de religiões também é meio mal comportado, né? É, não, é o seguinte, eu costumo dizer, Jordana, que eu sou uma pessoa que o meu trabalho é de inspirar as pessoas a superarem qualquer tipo de preconceito religioso, entendeu? Eu creio que há uma inteligência que rege o universo, e que as religiões são apenas forma de interpretar de maneira diferente, a fonte é a mesma. Mesmo em religiões como o budismo, que não falam em Deus, mas essencialmente eles reconhecem algo, né, que está por trás da criação, entendeu? Então, o meu trabalho, ele é um trabalho que vai trazer consistência científica às pessoas de qualquer tipo de religião, né? Por isso que eu costumo dizer que eu entro em qualquer templo. Eu sou uma pessoa aberta ao novo, a novos conhecimentos, respeito as pessoas que pensam diferente, eu acho que é muito importante isso. E assim, eu vou te contar uma história que aconteceu comigo na Itália. Eu fui convidado para dar uma palestra e um workshop lá numa cidade da Itália, Era num congresso de medicina quântica, né? E a pessoa me convidou para ficar lá e dar um workshop no final de semana seguinte. Essa pessoa era um italiano, que tinha uma amiga brasileira, e ele tinha criado lá um método, digamos assim, de uma terapia quântica, uma terapia natural muito interessante, por sinal. E o pai dele, ele era de uma religião chamada Testemunho de Jeová, não sei se você conhece. E o pai dele achava que o que ele fazia não era coisa de Deus, era coisa do demônio. E ele era uma pessoa maravilhosa, estava fazendo um trabalho interessante, voltado para o bem-estar das pessoas, e ele era muito constrangido com isso. Ele tinha uma dificuldade na relação com o pai, porque o pai, em função da visão dele religiosa. E aí eu disse para ele, faz o seguinte, chama teu pai para ver a minha palestra, porque eu ia trabalhar essa questão, era uma palestra que ele me pediu, talvez exatamente pela questão dessa relação que ele tinha com o pai, para que eu abordasse essa questão de ciência, espiritualidade e curas naturais, né? Que faz parte do meu trabalho também. E aí eu fiz dei o workshop, o pai dele, né? No primeiro dia, foi, né? E foi muito interessante, Jordana, porque o pai dele chegou para mim no final do dia e ele disse, olha, eu vou lhe confessar uma coisa, eu passei a entender melhor a Bíblia depois dessa palestra que eu fiz a você, e eu gostaria de convidar você para um jantar, né? Então, com isso eu consegui aproximar o filho do pai. Né? Ali pela primeira vez, o pai dele começou a respeitar o que ele fazia em função do conhecimento que eu trazia, entendeu? Então esse conhecimento, ele não tem... Ele contribui para as pessoas que são... Tem pessoas que são protestantes, que são espíritas, que são budistas, que são católicas, né? Ou que não tem religião, ou seja, não importa, são da Umbanda, são do Candomblé. Então, esse conhecimento é um conhecimento científico. Eu estou trazendo as leis da vida, que são as leis divinas. Eu não estou falando nada que é contra nenhuma crença religiosa. Muito pelo contrário. É o conhecimento que eu trago, ele ajuda as pessoas a terem uma concepção de Deus,
né, independente da religião. Porque eu costumo dizer, Jordana, né, o Dalai Lama, certa vez perguntaram para ele qual era a melhor religião, e as pessoas esperavam que ele dizer que era o budismo. Ele disse, olha, a melhor religião é aquela que faz você uma pessoa melhor, faz você... Se você se sente bem nessa religião, essa é a melhor religião para você. Então, eu costumo dizer isso para as pessoas também, né? Ou seja, se você tem um bom coração, e se você está fazendo bem a si e aos outros, você já é uma pessoa religiosa, né? Na essência, a religião é religar, essa religação, ou seja, essa consciência de que nós estamos aqui para fazer o bem, né? Primeiro para a gente, porque se você não cuida bem de você, você vai terminar refletindo isso na sua vida. Cuide primeiro de você, é um egoísmo saudável, né? Porque você cuidando bem de você, você vai estar se preparando melhor para se relacionar com as pessoas, entendeu? E aí, se você está fazendo bem, né, isso não importa. Eu digo para os meus alunos, eu não quero, para mim não interessa que religião vocês sejam, que curso vocês fazem, isso não importa. Eu quero saber quem é o ser humano, quem é o ser humano que vocês são, entendeu? E aí, a gente, com isso, nós contribuímos para que as pessoas se libertem de qualquer tipo de preconceito e passem a olhar para as pessoas pelas suas ações. O que mais importante é a nossa ação no mundo, né? Não adianta você ficar falando de Deus e na verdade, na sua prática do dia a dia, não tem, você está fazendo coisas que estão prejudicando outras pessoas. Você não tem, ou seja, você não há uma coerência entre o seu mundo exterior e aqui, entre o seu mundo interior e aquilo que você fala, entendeu? Eu acho que o mais importante é isso aí, né? E aí, com isso, a gente consegue trazer as pessoas para um campo que a gente coloca a religião num contexto maior. Incrível. Olha, para perguntando, o professor vai começar o tour dele na cidade de Miami, tá? Então, em Miami é dia 10... e 11 pela manhã, fechei um grupo bem bacana, professor, no, na quarta-feira pela manhã. Tô falando, que legal. Então, estamos chegando em Miami no dia 10, viu, gente? Dia 10. À noite a gente tem uma palestra e um encontro na quarta de manhã, né? Na quarta de manhã, exatamente. Miami, depois nós vamos para Orlando, que Orlando, sim, acontece. Vai acontecer uma palestra, uma reunião e um curso, né, do final de semana. Em Orlando. Então, quem está perguntando aqui, manda mensagem no meu Instagram, que eu vou passar a agenda bonitinho para vocês. Já tem também alguns... Já está aberto os eventos no Facebook, no website do professor, né, professor? Isso. Vai passar o local certinho para vocês. Essa semana a gente já está fechando todos os locais com endereços, tá bom? Para vocês poderem se inscrever. Professora, eu vou desafiar o senhor aqui para a gente tentar fazer, pelo menos pela agenda do senhor, eu sei que é super ocupado, uma live por semana para a gente explicando para as pessoas pequenas gotas de sabedoria que vem por aí nos Estados Unidos, para as pessoas terem esse contato, né, de saber como a gente pode mudar maus comportamentos, como pode mudar a nossa vida, o que a gente precisa fazer, qual que é esse segredo dessa vida abundante, próspera, saudável, né, que muitas vezes as pessoas sempre procuram, acho que só tem em livros. Vamos fazer isso, professor? Com certeza, será um prazer. Vamos lá, vamos levar esse conhecimento aí para a América, para os brasileiros que estão aí, pessoas de língua portuguesa, né? Que estão aí, para que a gente possa contribuir para que as pessoas, usando esses conhecimentos, elas possam se empoderar cada vez mais e botar em prática na sua vida para ter o sucesso que todos estão procurando, né? Então tá, Joia, muito obrigada. E eu queria, para fechar, né, essa noite, sim, que o senhor pudesse passar agora para aquelas pessoas que estão passando por algum problema, ou às vezes até um mau comportamento, né? Seja algum vício, ou seja, simplesmente um mau comportamento em relação às finanças, à família, à amizade, alguma situação na vida delas, os três primeiros passos que essa pessoa precisa tomar para poder estar mudando de vida. Os três? São três? Três primeiro. Estou sendo boazinha, né? Tá ok. A primeira coisa que a pessoa precisa fazer. Ah, eu estou escutando o professor Wallace. Acho lindo o que ele está falando, mas a minha vida tem sentido, não. Eu não consigo na minha vida coisa de Gabriel. O que essa pessoa tem que fazer, professor? Olha...
pela minha aproximação com o trabalho do Bert Hellinger, eu estou entrevistando os grandes consteladores do mundo, né? Eu estou organizando um evento internacional de constelação familiar. Estou concluindo agora em agosto, né? A maioria são alemães, inclusive a Sofia Hellinger, né? Que é a esposa do Bert Hellinger. Então, a primeira coisa que eu diria para as pessoas era: volte para casa e busque a reconciliação com seus pais. Ou seja, busque compreender a relação com seus pais. Ou seja, saia de qualquer tipo de vitimização da relação com seus pais e busque tirar, honrar e reconciliar-se com seus pais. Então, é a questão dos pais, Jordana. Ela reflete todos os nossos relacionamentos, né? Então, as pessoas, cada vez, quanto mais complicada for a relação das pessoas, seja com o pai ou com sua mãe, né? A mãe está associada ao sucesso na vida, né? O pai está associado ao sucesso no mundo, na profissão, nos negócios, entendeu? Então, nós precisamos, nós somos pai e mãe, né? Nós temos 50%. Nós viemos através dessas pessoas. Por mais complexa que tenha sido a relação, e a gente sabe que relações não são fáceis, as relações familiares, às vezes são as relações mais complicadas que existem, inclusive, mas nós precisamos, ou seja, buscar esse elo do aprendizado necessário. Então, a primeira coisa que eu diria para as pessoas era: busquem reconciliar-se com os pais, busquem compreender, honrar os seus pais, porque isso vai abrir inúmeros caminhos, né? Não adianta simplesmente você sair de casa, né? Ou seja, para onde você vai, você leva, né? Você leva o seu sistema de crenças, você leva os seus modelos mentais. Então, esse seria o primeiro passo. A segunda dica seria: coloque-se em primeiro plano, né? Coloque-se em primeiro plano, né? Isso é o que eu chamo de um egoísmo saudável, ou seja, cuide primeiro de você, né? Porque às vezes nós estamos querendo resolver os problemas dos outros, mas a gente não sabe resolver os nossos ainda, entendeu? Então, cuide primeiro de você, né? Ou seja, cuide de você no nível do seu corpo. O seu corpo é o seu patrimônio, é ele que vai carregar você até o final da sua vida. Então, zele com o seu povo, se ame mais, seja generoso consigo, generosa consigo. Então, é uma coisa importante, por exemplo, você se olhar no espelho todo dia e dizer: eu me amo, eu me aceito do jeito que eu sou. Tá? Isso é uma coisa que eu faço diariamente, né? Sempre que eu passo diante de um espelho, eu digo alguma coisa boa para mim, entendeu? Aí a pessoa diz: mas eu não me sinto assim. Eu digo: olha, você se acostume a dizer, porque o seu cérebro, ele não sabe se você está vivendo aquilo ou se você está imaginando. E quando você começa a imaginar, ele começa a configurar essa possibilidade dentro de você. Porque a gente precisa se reconciliar com a gente mesmo. Veja, se você se reconcilia com seus pais, e se você se aceita como a pessoa que é, porque se você está em conflito o tempo todo com você mesmo, fica complicado, entendeu? Né? Ou seja, você está... muitas pessoas estão vivendo de fachada. Elas aparentam para o mundo exterior que estão bem, mas internamente elas estão mal, porque elas estão brigando consigo. Ela não gosta do seu corpo, ela não fala disso, não gosta disso, não gosta daquilo. Elas estão reclamando do que viveram, entendeu? Então, esse seria o segundo aspecto. E o terceiro aspecto é algo que eu tenho procurado transmitir também para as pessoas que me acompanham: nunca deixe ninguém tirar a sua esperança. Agora, veja bem, nunca deixe ninguém tirar a sua esperança, né? Porque tem muita gente hoje com depressão, muita gente se suicidando, né? No entanto, o mais importante é: nunca deixe você mesmo tirar a sua esperança, né? Ou seja, porque quando nós perdemos a perspectiva de existir, ou seja, quando nós perdemos o sentido da existência, né? Então, o que é que acontece? A vida começa a ficar muito amarga, né? Então, a pessoa que chega ao ponto de tirar a sua vida é porque ela diz: caramba, eu estou fazendo aqui, é só sofrimento dia e noite. Só que ela não entende que o catalisador do sofrimento é ela mesma, é só para a sua própria compreensão do mundo. E quando você deixa que alguém chegue ali, lhe desvalorize, lhe coloque para baixo, você está exatamente autorizando, né? Você está autorizando, você está atraindo, né, para o seu mundo esse processo também de autodesvalorização. Então, você compra a ideia de alguém, né? É como se você comprasse a ideia de alguém, porque no fundo você também não se reconhece, você não se valoriza. Como é que você vai esperar que as pessoas te valorizem se você mesmo não se valoriza, entende? Então, busca essa autovalorização, ou seja, entende que
o mundo espelha esse teu mundo interior e dessa forma você se fortalecendo, você cria um escudo protetor para que você possa atrair também relações que te impulsionem para o alto e não para baixo. Então seriam essas três dicas que eu daria para as pessoas aí no sentido de que elas se fortaleçam interiormente e tenham uma compreensão maior sistêmica e de si próprias. Alô? Alô? Não estou ouvindo mais a Jordana de novo. Alô? Acho que... estão me ouvindo? Vocês estão me ouvindo? Que eu acho que a Jordana... Então, gente, é isso aí. Para quem está aqui no Brasil, na próxima semana eu estou... duas passagens minhas pelo Brasil, Divinópolis, Divinópolis, Minas Gerais, no próximo final de semana, né? E 2, 3 e 4 de agosto em Recife, na minha cidade, aqui onde eu estou agora. Então, se você está no Brasil, você pode me encontrar aqui, né? Você pode me encontrar em Divinópolis, Minas Gerais, no próximo final de semana. Está ouvindo agora, Jordana? Alô? Tô sim. Ah, eu estava falando para as pessoas que quem está aqui nos assistindo, que está no Brasil, no próximo final de semana eu estarei em Divinópolis e 2, 3 e 4 de agosto em Recife. São as duas últimas passagens minhas no Brasil esse ano. Quer dizer, esse ano não, antes da turnê nos Estados Unidos. E em novembro, quando eu voltar dos Estados Unidos, eu estarei em Porto Alegre também. Então, são esses três. Eu tenho realmente, as pessoas têm demandado para participar, levar o trabalho para outros estados, mas eu realmente estou com agenda, em função dessas duas agendas internacionais, eu fiquei com agenda bastante apertada. Mas nós podemos nos encontrar ainda aqui, né, em Divinópolis, Minas Gerais, no próximo final de semana, 2, 3 e 4. E como a Jordana falou aí, quem estiver em Miami, Orlando, Nova York, Boston, Los Angeles, Dallas, já está certo. Eu vou ver com ela a possibilidade de outras duas cidades ainda essa semana, mas essas cidades aí nós já temos um encontro marcado para entre setembro e outubro. Eu vou estar aí, né, mais de um mês aí pelos Estados Unidos, levando esses conhecimentos para contribuir com as pessoas que estão por aí. Exatamente. E olha, eu vou conversar com o professor também para a gente ver se próxima segunda-feira, nesse horário, a gente consegue também. Eu peço desculpa pela internet, não é, né? Eu estou no escritório, a internet está boa, mas às vezes pode ser algum problema de transmissão. Desculpa, peço perdão antecipadamente, porque tem esses probleminhas técnicos. Mas eu vou ver com o professor a possibilidade segunda-feira, né, professor? Segunda-feira, nesse mesmo horário. A gente pode. Eu estou voltando, na segunda eu já estou em Recife, eu estou indo para Divinópolis agora na quinta-feira, mas na segunda eu já estou aqui, a gente pode agendar nesse mesmo horário. Então, ó, vocês que estão assistindo, fiquem ligados, compartilhe com seus amigos, se vocês gostaram, né, dessas informações, que o professor está vindo para os Estados Unidos, as pessoas que, né, me seguem, tem gente de Los Angeles, tem gente de Miami, Orlando, Boston, Nova York, pessoas de Houston também, que eu vi que estão aqui também. Isso. Então, talvez a gente vá fazer uma palestra, um workshop em Houston também. Estamos vendo essa possibilidade. Tudo isso está para ser fechado ainda. Exatamente. Tem muita novidade chegando agora para esse segundo semestre de 2019. E fiquem ligados, então, semana que vem, nesse mesmo horário, na segunda-feira. A gente vai trazer mais um outro tema, assim, bem bacana. Vocês podem até fazer sugestões, né, professor? Isso, podem mandar sugestões de temas. Né? Que a gente então... lê, viu? Isso. A gente lê o box, a gente lê aqui o que vocês... Isso. Estou com a Lourdes também aqui, uma grande amiga que veio palestrar aqui o ano passado. Está na nossa live aqui em tempo integral. Obrigada, Lourdes. Legal. Falando que é apaixonado pelo senhor, também sou, gente, que ele é incrível mesmo, ele é a luz. Quando o senhor vai estar em Recife, estão perguntando... Recife é 2, 3 e 4 de agosto. Divinópolis é no próximo final de semana. Vai ser no hotel em Divinópolis. Entre em contato com a nossa equipe aí
lá no, nos Estados Unidos vai ser só com brasileiros e pessoas de língua portuguesa. Eu ainda não tenho inglês fluente para fazer um workshop desse 2 dias e meio, então eu vou focar no público brasileiro e pessoas de língua portuguesa dessa vez. Por agora, a primeira vinda dele com esse tour, a gente está focando mais na população brasileira, que afinal nós somos 1,5 milhões de brasileiros nos Estados Unidos, né, gente? 5 milhões? 1,5 milhões. Ah, 1,5, caramba. Nossa, é muita gente, né? É muita gente. É quase a população de Recife. Né? Tem como o professor impactar muitas vidas e o ano que vem, quem sabe, a gente já faz com tradução simultânea, né? Sim, é uma possibilidade. Aí, ó, estão falando como viver sem essas lives. É isso que a gente consegue as pessoas. E a semana que vem a gente vai trazer um tema aí, um tema que vocês pedirem mais, tá? Eu vou conversar com o professor. Isso. Segunda-feira, esse mesmo horário, 9 horas do Brasil. Isso. A 8 horas aqui, o horário de Boston, tá? Perfeito. Na Califórnia, 3 horas a menos, então começa às 5 da tarde. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Professor, muito obrigado mais uma vez pelo seu tempo. Eu sei que é a coisa mais preciosa que a gente tem. Muito obrigada a todo mundo que participou aqui, os seus seguidores, os nossos aqui também. E é isso. Muita gratidão, viu, professor? Eu queria deixar para terminar essa live aqui, dando um recado para as pessoas a mais. Depois você fecha mesmo. Jordana, foi um prazer ter feito essa live com você. Estou muito feliz com essa turnê. É sempre uma alegria para mim. Tá compartilhando esses conhecimentos, que eu sei que são realmente muito transformadores. Eu vim agora de uma turnê por 5 países na Europa, que foi assim, fantástico a receptividade. Já devo estar ampliando, inclusive, no próximo ano. Então, é sempre uma alegria, né? Feliz aí também com estar conhecendo pessoas novas, as pessoas aí que acompanham o seu trabalho. E a ideia é que a gente possa, a partir de agora, toda semana, a gente vai se encontrar e trazer um tema que seja relevante para as pessoas, de forma a contribuir na jornada dessas pessoas que estão em busca de autoconhecimento, de autocura, de melhorarem-se a si mesmos, né? E contribuir para um mundo melhor. Todo mundo quer ser feliz, todo mundo quer ser saudável. A questão é a gente encontrar uma metodologia, né, que seja favorável, que a gente se inspire, que a gente faça também com prazer, porque não adianta você começar a criar situações que as pessoas vão sofrer para fazer as coisas. Então, que a gente possa também se divertir ao mesmo tempo que a gente se transforma numa pessoa melhor, né? E a gente contribui dessa forma para o mundo melhor. Então, foi um prazer estar aqui com você e oficialmente nós abrimos aqui, né, com essa live a turnê quântica na América, que vai começar a partir do dia 10 em Miami. Então, uma boa noite a todos. E 21 horas, deixa aí as sugestões de temas, como o Jordana falou, deixa as sugestões de temas. Eu vou ver se eu consigo subir essa live, viu, Jordana? E eu depois compartilho, vou ver com minha equipe para subir essa live, de repente a gente compartilha para que as pessoas que não puderam estar ao vivo possam ver depois também e mandar, né, suas sugestões e a gente escolhe o melhor tema para a próxima semana. Perfeito. Muita gratidão, professor. Boa noite para todo mundo. Que Deus abençoe a vida de todos aí. Muita luz. Boa noite a todos. Tchau, tchau. Até a próxima semana. Até.